E aí, moçada, tudo bem? Agrício Costa por aqui, o canal todo mundo já conhece. Vai se aproximando da nossa câmera, vou mostrar para vocês aqui a novidade. Se inscreva no canal para não perder mais nenhum vídeo. Mande na rede social para seus amigos aí para ficar chique chique. Todo mundo lembra da gente falar aí da calotinha de plástico, né? Que a gente tem para vender na nossa loja. Agora tem uma novidade. Para você que quer construir uma roda aí de borracha para colocar na sua miniatura, de borracha a gente não conseguimos. Conseguimos aqui de EVA, né? Tá vendo aqui? Eu fiz o furo aqui para você ver como que ficou a calotinha para você fazer aí para colocar no, na sua miniatura de caminhão, carreta para ficar chique chique. Temos as rodas de 8, né, e de 10 centímetros à venda no site a partir de agora. Para quem comprar essa roda, não é isso, de EVA, ganha a calotinha de brinde para você fazer aí para ficar chique chique para colocar na sua miniatura. Não se esqueça, somente para quem comprar essa roda de EVA ganha a calotinha de brinde para você fabricar aí e ficar chique chique a sua miniatura. Você faz o rastro aí, não é isso? A banda de rodagem, coloca a lojinha que você quiser, faria, fica chique chique de EVA no site agora. Por isso quero que você compartilhe com seus amigos para ficar top top. Aquele abraço da Gleisi Costa, tudo de bom!